Oh,
Gente, muito obrigado pela presença de todos. Oh, pai, bem essa foi só a abertura da casa, daqui a pouco tem o almoço, depois nós vamos começar o xiri. Muito obrigado pela presença, o Kualé, o Kuobó, o Lorum Odumbé, a quem está, a quem veio, aos feitos de santo, aos não feitos, aos visitantes, aos amigos, aos inimigos. Muito obrigado pela presença, que Oxum dê a vocês tudo o que vocês merecem e precisam. Vamos fazer uma festa com muita alegria, muita paz, muita saúde, muita harmonia. Estamos com a do Oxum. Eu só quero que vocês tenham a consciência de que nós estamos louvando Orixá. Todos, que abençoe, todos os defeitos, todo pensamento malfazejo, toda curiosidade negativa que fique do portão para o lado de fora, do portão para dentro. Esta casa foi fundada em 1956 por um senhor chamado Carlos Mazzoni, que tocou um banda aqui durante anos, faleceu, vieram outros, tocaram banda até que como tinha em 1987, como tinha assumiu aqui e está, 88, está há 37 anos aqui nessa casa e comemorando os 40 anos de santo dela. A nossa família se faz presente, muitos não puderam vir por outros motivos, se viesse também nem daria aqui dentro. E realmente é uma família grande e cada vez está crescendo mais. Isso daí eu agradeço ao Oxum, agradeço a Nhansan, agradeço a todos os orixás, que tudo aquilo que você faz com coração tranquilo, tudo aquilo que você faz de bondade, tudo aquilo que você faz com a consciência tranquila do dever cumprido, o orixá lhe dá de volta com muito e muito mais. E o orixá tem me dado nesses anos que eu tenho, cada vez mais. Eu só tenho que agradecer a Deus em Nhansan, primeiramente, por estar esses anos todos aqui fazendo isso, dando essas obrigações, vendo muitos e muitos filhos. Não tenho mais, porque eu não quero mais, não raspo mais iaô, não tenho mais paciência para isso, senão teria muito mais, não vou competir com meus filhos, e hoje iaô não é como no meu tempo, então eu vou fazer como naquela época, vai ficar difícil. Mas vamos lá.
Vamos passar o dia com Oxum. O que vocês quiserem de bom, de prosperidade, vocês peçam ao Oxum. Daqui a pouco vem o Balá e vem o barco dela para cá. O que vocês quiserem para eu de novo, não tem que falar, que eu já falo muito. Quando chegar o barco do Oxum, na hora que chegar o barco, o que vocês quiserem. Se alguém quiser botar alguma moeda, alguma coisa, o que for, uma bijuteria, bote e peça ao Oxum para dar em dobro. Essa tranquilidade que o Oxum lhe deu para você saber discernir o bem e o mal, o certo e o errado. Por isso que você está esses anos aqui em cima da terra, porque o meu zelador dizia, pai de santo que morre cedo é porque não tem a chance. E é verdade. Então, nós estamos chegando lá. Você está indo, eu estou lhe acompanhando, né? Que bom! Ei, alô, Ixá, o louro de Baxé, até a pele. Thank you.
Taiwan, Lotopapa. Bye.
favor. Ainda você é o que fala Thank you.
Maria que sabe, era neta de santo de Pomutinha, e o pai dela, o pai de santo dela, e de santo Pomutinha, se foi Icu. E ela está tomando obrigação, é obrigação, ela já é confirmada, tomando obrigação com a avó, agora ela passa a pertencer à casa, que é a salva de palmas para aqui. Tá, que você tenha muito sucesso nessa vida para essa família. Deixa um pouco aqui, um pouco para trás aí, por favor. Deixa um pouco. Vai, vai. É, cadê o Maregão? Ô, oh, Nie! Thank you.
Lele maremó pedoru, lele morio araca, lele mario mario. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Minha gede, fanchari já seri cabecile. Cabecile. Thank you.
lá. Ó balaque de baque de baque de badonho. Essa casa nem o é o orixá, é o que muita gente de hoje não sabe. Acho que é o que eu posso. Negão! Olorum Axé, orixá, Mojuba, obrigado pela sua presença, meu pai, que sempre aonde eu estiver o senhor possa estar presente. Thank you.
abraço. Thank you.
Thank you.
Faraó, Araújo, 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 Araúj
cofa que eu arejole, do feio da fa. É a cofa que eu arejole. Thank you.
Thank you.
Thank you.
para e ogo niri urigete ogo niri como la jo apuro niri urigete
Ariushona. Thank you.
Thank you.
Alá, coxé, alá, como, onde, como, xa, nivaim.